Colegas, antes de mais, muito bom dia, muito obrigada pela vossa presença esta manhã e ainda um obrigado muito especial à organização do 3º Fórum Ibérico de Estudos Museológicos pelo trabalho excepcional e à Raquel Henriques da Silva pela apresentação, muito obrigada. Adoraria ser fluente o suficiente para continuar a minha comunicação em espanhol, mas infelizmente não é o caso, o português terá de servir. Então, a minha comunicação é sobre os primórdios da museologia em Portugal, nomeadamente o papel de Frei Manuel do Cenáculo. Frei Manuel do Cenáculo é uma figura absolutamente excepcional do século XVIII português e imagino que o nome não seja estranho para muitos de vós. O grande projeto de Cenáculo era dotar o país de bibliotecas-museus, obrigatoriamente abertos ao público. Foi apenas no fim da sua vida, enquanto arcebispo de Évora, que atingiu este objetivo e inaugurou uma biblioteca-museu, também em Évora. Antes disso, no entretanto, Cenáculo foi um colecionador compulsivo, formando valiosas coleções de livros, numismática, pintura, arqueologia e naturália. E ainda antes de ser nomeado arcebispo de Évora, Cenáculo foi bispo em Beja, onde criou o museu Cesinando Cenaculano Pacense. Foi aqui neste museu que Cenáculo depositou parte das suas coleções, com destaque para a secção epigráfica da sua coleção arqueológica. As medidas que Cenáculo tomou no âmbito da criação deste museu, aberto ao público em 1791, e considerado um dos primeiros museus em Portugal, fazem com que obrigatoriamente lhe seja atribuído um papel de relevo nos primórdios de museologia do país. Uma dessas medidas a assinalar foi a elaboração de algo a que se pode chamar um catálogo no sentido mais moderno do termo, que é o álbum Lápides do Museu Cesinando Cenaculano Pacense. E aqui neste slide podem ver a primeira imagem desse museu, a capa do, desse museu, desculpem, a capa do álbum. Este álbum é um documento absolutamente extraordinário, uma vez que inclui desenhos de várias das peças do museu, com as suas dimensões e indicação da sua proveniência. Outra medida a assinalar é que, na ocasião da abertura do museu, foi proferido um discurso solene, uma oração, que hoje em dia é tida como um dos documentos fundadores da história da museologia em Portugal. E o resto da minha comunicação é precisamente sobre esta oração, nomeadamente a sua origem e autoria. A oração do Museu Cesinando Cenaculano Pacense foi proferida a 15 de março de 1791. O manuscrito que reproduz a oração que terá sido proferida encontra-se atualmente na Biblioteca Pública de Évora, em Portugal, e é composto por cerca de 20 páginas. O documento não está assinado e a sua leitura não é nada fácil, uma vez que se encontra repleto de acrescentos e emendas. José Leite Vasconcelos, um célebre arqueólogo português, que imagino que o nome também seja familiar para muitos de vós, foi o primeiro investigador a publicar certos desta oração, em 1898. Para além da transcrição de certos certos, Leite Vasconcelos avança com a ideia de que o autor da oração terá sido Frei José de São Lourenço do Val, amigo e colaborador de Frei Manuel do Cenáculo, o bispo. Como justificação para esta ideia de autoria, Leite Vasconcelos afirma reconhecer a caligrafia de Lourenço do Val de outros documentos anexos, estes sim assinados. Para além disso, Leite Vasconcelos afirma também que as referências que são feitas ao longo do documento, ao longo da oração, são baseadas na vida e experiências do próprio Frei Lourenço do Val. Depois de Leite Vasconcelos, vários investigadores se debruçaram sobre a oração e a sua importância, repetindo sempre a ideia de o autor ser Frei Lourenço do Val. Quase 100 anos depois, de Leite Vasconcelos, em 1995, um outro investigador, seu nome Fernando António Batista Pereira, repete esta ideia, mas inclui uma novidade, inclui a sugestão de que os acrescentos e emendas visíveis na oração seriam da autoria do próprio Cenáculo. Ora, também na Biblioteca Pública de Évora existe um documento, que é um manuscrito intitulado Oração Académica sobre a História Natural e Antiguidades, que terá sido recitada em Évora em 1753, ou seja, 38 anos antes da oração do Museu Cesinando Cenaculano Pacense. A questão aqui é que a leitura destes documentos comprova que a oração do Museu de 1791 é, na realidade, uma quase cópia da oração de 1753. E aqui podemos ver um exemplo. Ora, estas imagens são de um excerto da oração sobre a história natural e antiguidades de 1753. À vossa esquerda têm a imagem do documento em si e à direita têm a transcrição. E
Esta imagem é do excerto correspondente da oração do Museu de 1791. Pronto, vou passar outra vez só para verem. Então, é palavra por igual, palavra por palavra, tudo igual, como podem observar. A única diferença é que se encontra assinalada a negrito, onde se lê História Natural na oração de 1753, lê-se Museu na oração de 1791. E o que é que isto significa? Neste momento dispomos de alguns factos e podemos retirar algumas conclusões, mas a partir de certo ponto creio que podemos apenas especular. E, bom, eu neste slide escrevi considerações finais, mas podia ter escrito dúvidas, especulações, questões existenciais, algo assim, talvez tivesse sido mais indicado. Uma pergunta que fica por responder neste momento é quem terá sido o autor da oração de 1753. No documento há dados interessantes que apontam para certas hipóteses acerca da sua origem, mas terão que ficar para outra comunicação. Terá sido Frei Lourenço Duval, de facto, o autor da cópia? Será sua a caligrafia, tal como defendia Leite Vasconcelos? É possível. No entanto, a hipótese avançada por Leite Vasconcelos de ser a experiência pessoal de Frei Lourenço Duval em formar o conteúdo da oração, logicamente, revela-se inválida, vista esta ser uma cópia. E quanto aos acrescentes e emendas, investigadores no passado sugeriram que estes seriam de cenáculo, mas na realidade parecem ser erros de quem fez a cópia, pois as palavras que foram acrescentadas na oração de 1791 já se encontravam na de 1753. E podem ver aqui um exemplo, se eu voltar atrás. Como podem ver ali, onde diz, por exemplo, petrificações, ali na terceira linha, existe, encontra-se aqui na oração de 1753 como parte integral do texto. Logo, aqui nesta versão, onde se pensa ser um acrescento ou uma emenda, é só um erro de cópia. Então, qual terá sido o papel de Frei Manuel do Cenáculo e de Frei Lourenço Duval? Não podemos afirmar com toda a certeza que Cenáculo tivesse conhecimento da oração de 1753, mas também não podemos descartar a possibilidade que terá sido o próprio Cenáculo por trás da ideia de a utilizar para assinalar a abertura do seu museu. E, finalmente, à luz destes novos dados, surge a grande questão de quais as suas implicações para a história da museologia em Portugal. A oração do museu é uma cópia e, como tal, creio que será inevitável reformular a maneira como se tem falado e se fala do documento e da sua importância. No entanto, creio também que o conceito moderno de plágio não pode ser diretamente aplicado a esta situação e que, apesar da oração do museu ser uma cópia, deve-se dar o devido crédito a quem escolheu utilizá-la e alterá-la, pois é verdade que é um resumo quase perfeito das ideias de Cenáculo em relação ao museu. E, por enquanto, esta é a minha perspectiva sobre o assunto e estou ansiosa por saber o que pensam outros investigadores. Muito obrigada, muchas gracias.